layers num som. Isso num program. Você passa ele para um setup e você faz isso vezes 16. Então, quanto a polifonia dele aguentar, você pode encher de timbres. Então, aqui eu usei uma sessão bem cheia de coisas. Tímpano, som no lá, até aqui o mi, um som de órgão com coral. Pô, viu quantos instrumentos tem rolando ao mesmo tempo e só duas mãos tocando? Seria impossível tocar isso sem esses recursos. É uma função do teclado chamada key trigger.